Da senhora, salmo de número 128, conhecido de todos, que diz: bem-aventurado o homem que teme ao Senhor, pois ele será como que teme ao Senhor. O Senhor ouvirá a minha voz. Ah, não, eu estou no salmo. A tua esposa e será como uma videira frutífera o lado da tua casa, e os teus filhos como planta de oliveira ao redor da tua mesa. Aí está uma videira frutífera, que está os filhos. É motivo de alegria para nós saber que esta família é uma família ilustrada. Por que é uma família ilustrada? Porque Jesus disse: meus irmãos e minhas irmãs são os que fazem a vontade de meu Pai estar no céu. E fazer a vontade de Deus é o que eles fizerem, eu e nós. Portanto, ele diz: aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. Então, o meu conselho: persevere, firme, sabendo que o teu trabalho no Senhor não é em vão, o meu trabalho não é em vão. Pedro Enéa, trabalhe, seja corajoso, não esmoreça. A igreja do Senhor não tem A nem B, aqui nós somos uma só pessoa. E o Cristo, dono da igreja, é o cabeça que guia aos pais de cada um. Portanto, meus parabéns, Deus lhe abençoe, que você, como esta árvore frutífica, tem dado exemplo como esposa, como mãe, como crente, e que tem honrado a palavra de Deus, honrado os seus pastores, porque pelo menos eu sou honrado por ela. E por todos, porque aqueles que não me honram, eu não estou nem aí, porque não me faz falta também, porque eu tenho quem me honra. Quem é? É o Papai do Céu, o Cristo, cabeça da igreja, e aqueles que são meus irmãos legítimos. Portanto, meu abraço a todos, muito obrigado. Não vou dirigir culto, porque eu cheguei e falei logo para ele: você pode dirigir. Eu vim só cumprir com o dever de pastor. Eu sei que estou em falha com vocês, não sou visitador, mas quero dizer, você não chega lá em casa e me acha dormindo, não. Você me chega lá em casa, você me acha trabalhando, lendo Bíblia, orando e trabalhando em construção. Porque do dia que eu aceitei Jesus, com 2 meses, eu construí a primeira igreja, com 2 meses de crente. De lá para cá, nunca mais parei. E a prova é que eu cheguei aqui e já fiz o que eu já fiz, e agora estou fazendo uma casa para mim morar os dias que eu tiver de passar aqui. Por quê? Porque eu resolvi ser sepultado em outro lugar. Por quê? Porque a pega o pé da dona Bibi, Troíra, que Deus me deu foi sepultada em Porto Rico. E eu querei. Olha no teu pé, no teu, no teu, tá no teu. Não, Deus abençoe. Por isso que eu estou fazendo uma casa para mim morar. Eu quero dizer, de Fortaleza, a São Luís, a Caxias, por onde eu passei, eu tenho casa para morar. Já vendi muita casa. E um abraço. Fazer uma oração pela nossa irmã. Para ela ficar de pé, ou se puder ajoelhar, porque a Bíblia diz que todo joelho há de se dobrar. E ela está completando uma data muito especial para todos nós que aqui estamos. A Bíblia diz: alegrar com os que se alegram. Então nós estamos aqui para se alegrar com a nossa irmã. Oramos. Eu quero ler um versículo da Bíblia. Mulher virtuosa, quem achará? O seu valor excede ao do rubim. Portanto, esta mulher foi uma mulher virtuosa, honrou o seu marido, ele passou para a eternidade, ela continuou o seu ponto de honra. E honrando os filhos, honrando a igreja e o próprio Deus. Portanto, orando: Santo Deus, aqui está essa mulher virtuosa, esta é videira frutífera, o qual tem esses lindos frutos que ela gerou junto com o seu esposo. E aqui estão eles, dando continuidade à obra que o Senhor lhe confiou. Portanto, abençoa a tua igreja em Porto Rico e a tua filha. Consagramos ela para ti mais e mais. Aleluia. Guarda ela no teu nome e ajuda.
que esta data se prolongue por muitos e muitas outras, que ela tenha, seja um exemplo de mãe, um exemplo de viúva, um exemplo de crente na igreja, porque há crentes que não tem exemplo, mas o Senhor Jesus diz: em tudo eu vos dei exemplo, e assim como eu fiz, faça vós também. Portanto, abençoa ela e todos os seus familiares. Ouve-nos até, entreguemos em tuas mãos e te pedimos essas bênçãos em nome de Jesus, e o amor de Deus nosso Pai, e a graça de nosso Senhor Jesus, e a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com ela, desde agora e para sempre, e nós diremos amém. Amém. Muito obrigado.